Olá, gente, eu sou Ailton Ferreira, a tirinha da história desta terça-feira, 29 de junho de 2021. Na tradição católica cristã, o 29 de junho é dedicado a São Pedro. São Pedro, o apóstolo pescador, o apóstolo preferido na linha sucessória por Jesus Cristo. Por ser dia de São Pedro, dia da morte de São Pedro, este dia é dedicado aos pescadores e às pescadoras, por ele, São Pedro, ser um pescador. Também, nesta data, a tradição católica cristã comemora São Paulo. São Pedro recebeu de Cristo a missão de organizar a igreja para a obra divina e é considerado o primeiro Papa da Igreja Católica. Por isso, também no 29 de junho, se comemora o Dia do Papa. Já São Paulo, militar, era perseguidor de Jesus, se converteu. Tem um episódio importante da conversão de Paulo, e Paulo passou a ser um grande seguidor e um grande evangelizador. Pois bem, queremos aqui aproveitar nesta tirinha de hoje, cumprimentar a todas as pessoas da paróquia da conversão do apóstolo Paulo, na Fazenda Grande do Retiro, Padre César, César Dias e toda a sua equipe. Temos também outras paróquias, temos São Pedro dos Clérigos, temos a outra paróquia de São Pedro, na Praça da Piedade. Portanto, neste dia, que ainda encerra os festejos juninos, o dia de São Pedro é também o dia das viúvas e dos viúvos. É tradição nesta data, fora de pandemia, os viúvos e as viúvas acenderem fogueiras nas portas das suas casas e as igrejas e as comunidades fazerem as quermesses, a distribuição de guloseimas, de bolos de milho e coisas afins. Nesta data que registramos o Dia da Pescadora e dos Pescadores, o Instituto Reparação vai realizar uma live aula com Eliete Paraguaçu, liderança quilombola de Salvador, de Ilha de Maré, que vai falar para a gente um pouco sobre a vida no mar. Nem tudo é o romantismo cantado nas músicas de Dorival Caymmi, bem pouco nos livros de Jorge Amado. É evidente que essa construção e essa colaboração foram muito importantes para a celebração da vida no mar, para o respeito à natureza. Mas nos dias atuais, nem sempre estar no mar pescando é uma coisa, vamos dizer assim, romântica. Há no mar a disputa pelos espaços, pelos territórios, pelos perímetros petrolíferos, pelas indústrias que ocupam cada vez mais as áreas marinhas. Portanto, hoje à noite no Instituto Reparação, no Instagram do Instituto, vamos conversar sobre a vida no mar com a marisqueira e pescadora Eliete Paraguaçu. Nesta data, em 1948, foi implantado o apartheid, o regime segregacionista, racista, na África do Sul. Por conta desse regime, as escolas passaram a segregar a educação, separando alunos negros de alunos brancos. Os casamentos interraciais foram proibidos e muitas famílias negras foram expulsas da África do Sul por serem mal ou não desejadas pelo regime de então, que só veio ter fim na década de 90 e depois a consolidação das mudanças na África do Sul com a eleição do primeiro presidente negro, Nelson Mandela. Também, no 29 de junho, falamos da tradição do povo de Candomblé, da religião de matriz africana, onde a celebração à fogueira é em devoção ao orixá Xangô. Na linguagem Queto, na nação Queto, é o Xangô
o orixá do fogo, o orixá da justiça. O seu dia sempre às quartas-feiras. Mas o 29 de junho é também, nessa construção brasileira, o dia dedicado ao orixá Xangô. Portanto, que Xangô nos proteja dessa doença, dessa pandemia, e que faça justiça ao povo brasileiro, que São Pedro e São Paulo nos conduzam para uma vida melhor, e que os homens e mulheres, pescadores ou não, pescadoras ou não, se unam para lutar por uma sociedade mais justa e por um ambiente saudável, com menos racismo e menos racismo ambiental. A tirinha da história está no canal do YouTube de Ailton Ferreira. Convidamos vocês a dar o like e também a divulgar e a compartilhar com as pessoas amigas a tirinha todos os dias.